Esse sou eu, John Calice, sou desenvolvedor já há 3 décadas e meia, já passei por várias linguagens por aí, e sou evangelista hoje da Branch. Eu participo de várias comunidades, com muito orgulho sou coorganizador de várias comunidades por aqui, e se vocês não participam ativamente em comunidades, eu recomendo, é um ambiente espetacular para você aprender coisas novas, conhecer pessoas interessantes, tá? E crescer como pessoa e como profissional. Eu trabalho nessa empresa, ela chama Branch. Ela é de Palo Alto, na Califórnia. Ela tem 2 aninhos de vida. Já teve mais de 53 milhões de funding. Tem 75 funcionários full. Mais de 15 mil apps utilizam a nossa plataforma. E já mais de 1,5 bilhões de usuários já utilizaram o nosso Deep Link. A gente está chegando já em 2 bilhões, tá? Eu tenho que atualizar esses números. E aí do lado é uma brincadeirinha, um mosaico feito com os ícones da comunidade Branch, de todos os ícones desses 15 mil apps que usam a gente. Nós temos alguns partners bem interessantes. Airbnb, Zappos, Target, Pinterest, Swarm, Poshmark. Aqui no Brasil nós temos a PlayKids, nós temos a Viva Real, nós temos a Groovster, e nós temos a Uzi. Nós temos vários clientes legais aqui no Brasil também. E eu gostaria de saber quem são vocês. Então, pelas perguntas que eu fiz até agora, dá a impressão que aqui só tem desenvolvedores, isso? Tem alguém, algum product manager aqui? Não? Product owner, marketing? Alguém de marketing aqui? Não? Ok. Eu estou perguntando isso para me direcionar o que eu vou falar na sequência, ok? Então, vamos nessa. O que é Deep Linking? Quem sabe o que é Deep Linking? Ok. 20%, algo assim, sabe o que é Deep Linking? Bom, Deep Linking, ele, na minha concepção, ele surgiu em 1989 com Tim Berners-Lee, tá, na World Wide Web. E essa é a primeira página da web que existiu. Ela é cheia de Deep Linkings. Tá? E Deep Link é só isso. É um link que te leva para uma página específica. Ponto. Então, a maioria da web é Deep Link, tá? Que é o link deep, é o link lá dentro. É o link. Se você entra em wall.com.br, é a página principal. Se você entra /esportes, já é um Deep Link. Se você entra, melhor ainda, /esportes/corinthians/whatever, tá? É um Deep Link. Tá? Então, a maioria da internet é Deep Link. Ok? Se eu expliquei correto, quem aqui sabe o que é Deep Linking agora? Todo mundo. É um nome bonitinho para uma coisa que a gente usa todo dia. Tá? Basicamente é isso. Tá? Entrar dentro de um contexto específico por meio de um link. Tá? E o Deep Link no mobile, eu tenho aqui algumas datas aqui. A Branch começou em junho de 2014 a oferecer o Deep Linking. Foi a partir do momento que eles tinham um aplicativo e esse aplicativo precisava de algo parecido e não existia no mercado. Aí eles começaram a fazer essa implementação dentro do aplicativo e outros amigos lá de Palo Alto, da Califórnia, começaram a procurar eles e falar: como é que vocês fazem isso? Como é que vocês estão fazendo isso? O que vocês estão usando para fazer isso? Aí eles deixaram o aplicativo como segunda instância, pivotaram e começaram a trabalhar pura e exclusivamente dentro dessa plataforma, desse SDK de Deep Link. A Universal Link tem muito a ver com Deep Link. Tá? Isso começou no iOS 9, na WWDC de 2015. A sessão 509, a session, né, a 509, de junho de 2015, fala sobre isso. Quem tiver a oportunidade, assista. Quem estava lá e assistiu, você assistiu? Igor? Assistiu essa, 509? O que você achou? Foi boa? Ok. Tá. Still call? É? Então tá. Essa eu acho que é interessante vocês assistirem para saber melhor
do que eu estou falando, e até porque o Universal Link, a partir do 9.2, né, 9.2 Plus, ele, você tem que implementar ele para poder usar o Deep Link de uma forma correta e utilizar melhor até a nossa plataforma. Bom, o Mobile Deep Link está quebrado, tá? Ele não funciona direito. Então existe um problema e existe uma solução. Existem várias soluções. Eu acredito que a nossa é a melhor. Ponto. Mas é, a nossa solução é legalzinha. O que acontece é que os aplicativos nativos, tá, eles estão cortados do mundo. Por que que eu perguntei aqui se tinha PO, se tinha marketing, se tinha product manager? Porque eles sabem muito bem disso. Eles fazem uma puta de uma campanha legal de e-mail marketing, social media, paid search, content sharing. E todos nós sabemos aqui que o mobile vende mais do que a web. Alguém tem dúvida disso? Tem cases, tem números, tem tudo. E a gente sabe. O cara caiu no mobile, ele compra. O cara está na web, compra menos. Tá? E nós temos essa barreira. Esse muro aqui. Porque na hora que o cara entra aqui no e-mail marketing, ele vem para cá, ele cai no mobile web. O mobile web não vende tão bem. E para passar o cara daqui para cá, é um problema. Esse é o problema. E a solução é essa. Tá? A solução é o Mobile Deep Link Contextual. Tá? O que ele faz? Ele quebra essa barreira. Ele quebra esse muro. Tá? E o cara, a partir do e-mail marketing, ele vem direto para dentro do aplicativo nativo e não da web. Tá? Quem aqui já usa Deep Link no apps? Tá, uma boa parte já usa, beleza. Tá? Então vocês sabem do que eu estou falando. Provavelmente o teu pessoal de marketing usa muito isso para as campanhas, correto? Bom, nós falamos que o Deep Linking é a peça que estava faltando nesse quebra-cabeça. Tá? Aqui nós temos alguns números. Então, menos 16% no custo por instalação. 103% de increase na conversão to purchase. Tá? São números impressionantes. Eu, pelo menos, acho muito legais esses números. São números reais desses clientes nossos. Hotel Tonight, Close 5 e da Jet. Tá? Alguns resultados com clientes que a gente testou, esse tipo um AB da vida com eles. E quando você oferece para eles a experiência do Deep Link, eles vão a 180% de sign-ups, 200% de engajamento e 190% de retenção. Cara, mostra esses números para o pessoal seu de marketing, mostra isso para o seu pessoal de produto, né, de product, e eles vão pirar. Tá? Isso vai manter teu emprego, isso vai fazer que você chegue naqueles 6 dígitos lá. Vão ficar muito felizes com vocês. Então, como é que o Deep Link funciona? Tá? Ele funciona dessa forma aqui. Você tem um link, se o app estiver instalado, ele abre direto na view com o contexto que veio no link aqui. Perfeito? Simples. Se não tiver instalado, vem para o App Store, você instala o aplicativo, você faz todo o sign-up, sign-in, whatever você tiver que fazer no aplicativo para começar ele. E na hora que você abre o aplicativo, depois desse sign-in, sign-up e tudo mais, ele abre no contexto. Simples assim. Tá? Esse é o poder de você engajar os seus usuários. Na web, nós temos um fator interessante. Quando você está abrindo pelo seu navegador, no seu notebook, no seu desktop. Alguém usa desktop aqui? Não? Usa? É, tem uns 2 ou 3 ali. Ficou com vergonha de erguer a mão. Né? Beleza. É, eu tenho um lá em casa ainda. Ah, então, você clica no link, ele te passa uma página. Isso é opcional, tá? As empresas estão usando muito isso e estão tendo uma porcentagem muito boa de usuários gostando desse sistema. Ele entra o telefone dele, vem um link aqui de instalação, ou ele cai direto no app se estiver instalado, ou ele instala e faz todo esse processinho que eu já falei aqui antes. Beleza? Esse é SMS free na nossa plataforma. Então, você pode implementar, não importa o país do mundo que o cara esteja, ele entra, usa e segue a vida.
algumas features que você pode usar com o Deep Linking. Tá? Eu vou falar rapidamente de algumas, com alguns fatores de como elas funcionam, tá? E depois a gente vai partir para um pouco de código. Tá? Smart Banner. Então, aqui, todas as telas vão seguir o mesmo padrão, tá? Para mim ir rápido com elas, por causa do nosso tempo até. Aqui, o ganho, quem está usando. Aqui, um dos clientes que está usando. No caso aqui, a Jet, que não consta aqui no usado. E é isso aí, alguns comentários, tá? Então, Smart Banner. Vocês já devem usar Smart Banner na web de vocês para fazer a instalação do seu aplicativo, correto? Tem algumas diferenças nesse Smart Banner aqui. Tá? Que ela tem duas coisas. Primeiro, ela é totalmente customizável. Você brinca com ela do jeito que você quiser aqui. Segundo, você está nessa página vendo detergente, o que é isso? Ah, dishwashing, tá? Você está vendo esses produtos aqui. Na hora que você clica aqui, instala ou vai direto para o aplicativo, ele abre no mesmo contexto. Cara, contexto é uma palavra que vocês vão ouvir eu falar muito aqui. Tá? Que esse é o segredo do Deep Linking. É jogar você dentro do mesmo contexto, dentro do aplicativo. Tá? Deep Views. Deep Views também, totalmente configurado. Aqui é uma configuração, aqui é outra, é mesmo Deep View, só que feito de formas diferentes, para vocês verem como é feito. Aumenta 6% o click-to-install rate, é usado por esses caras aqui. E o que é o Deep View? Deep View é o seguinte, você tem um aplicativo, todo o seu conteúdo está no aplicativo. E na página web tua, é só uma land page, que fala, meu, instala porque é legal. Instala nosso app porque é legal. Ah, o cara vai lá e instala, cai dentro da sua página principal e segue a vida. Só que pensa, se você tivesse todo aquele conteúdo do seu app também na web, tá? Seria algo bem interessante, não? O que nós fazemos? Se você ativar o Deep View, nós pegamos todo esse conteúdo, passamos para a web, tá? E você pode criar seus Deep Links dentro do web. Deu para entender? A gente joga dentro da nossa cloud, tá? Você configura do jeito que você quer que apareça, com um Smart Banner. Então, você não tem nada disso na web. Ok, não tem problema. A gente joga na nossa cloud, te coloca para configurar teu conteúdo e você passa a ter mobile app automágico por nossa conta. Sim, é indexado no Google. Inclusive, está usando as novas premissas do Google. Novas, nem tão novas assim, né? Já faz o quê? Um ano e pouco, né? Que mudaram, mais ou menos isso. Mas sim, nós utilizamos isso e isso ajuda pra caramba na hora de você indexar. A Text Me The App é aquilo que eu mostrei para vocês ali atrás, que ele pede para vocês o número do telefone e manda um SMS para o cara instalar, também com o contexto da página em que você está. Isso aumenta 42% o click to install rate, é bastante. E-mail marketing. O cara recebe um e-mailzinho lá, compra aqui, faça um negócio, tal. Na hora que clica, cai dentro do conceito que é as botas femininas, tal. Isso aumenta 65%. Eu estou passando alguns números para vocês, tá? Porque na hora que vocês forem conversar com o pessoal de marketing de produto, é legal você dar esses números, que todo mundo adora números nessa área. Tá? Estatísticas é bem interessante. Content sharing, aumenta 2 vezes uma month retention, tá? É bem legal também, porque você dá o contexto, já vai com a foto, você pode configurar à vontade. Advertising, então, AdWords. A maioria das empresas usam AdWords. Tá? Acredito que vocês, todos os apps de vocês, devem ter alguma coisa no AdWords. Quem não está usando ainda, vai usar ou tem que usar, porque é impossível ficar fora. Tá? Nós diminuímos em 16% o custo de instalação. Tá? Mesma coisa, o cara entrou aqui no Hotel Tonight, tá? E ele estava procurando alguma coisa sobre Chicago. Ele clica aqui, cai direto dentro do aplicativo, independente se tem que instalar aplicativo, sign up, o caramba, não importa. Ele cai dentro de hotéis de Chicago. Quem já teve a experiência de clicar num carinha desse daqui que está falando para você sobre A e cair aqui dentro o cara falando sobre Z? E você não achar o A nunca mais na tua vida?
Tá? Então o cara está te oferecendo. Você fica naquela dúvida: será que o cara fez phishing comigo? Será que o cara colocou essa porcaria só para me fisgar dentro do aplicativo dele? Filho da mãe, vou apagar o aplicativo dele. E de repente o conteúdo está lá, o cara só não sabia como direcionar direto para o contexto. Tá? Content Analytics. Essa é a nossa ferramenta de dashboard. E nós temos alguns números bem interessantes que você pode trabalhar aqui. Na hora do código vou mostrar mais ou menos como você pode colocar isso, configurar isso. Inclusive você pode fazer configurado, customizado, alguma coisa que você mesmo queira. Tá? E você consegue diminuir até 50% o custo de instalação. Tá? Porque tem aquelas palavras-chave que você quer testar. Tem vários testes AB que você quer fazer. A nossa plataforma, a gente ajuda você na dashboard a ver todos esses parâmetros. App-to-app connection, então aqui nós temos o cara no Yumley, viu uma receita, ele falou, beleza, preciso comprar esses ingredientes. Clicou, cai no Instacart já direto, mostrando os ingredientes para ele comprar. Tá? Isso aumenta 35% a retenção em uma semana. Custom onboarding, esse é foda. Tá? 78% para mim é muito. Tá? Aqui nós temos a Amada, é uma das fundadoras, ela mandou o link para uma amiga, tá? E na hora que clicou, apareceu aqui esse filme, não sei se alguém já assistiu, eu não assisti ainda, mas está até na TV Brazuca, tem aqui já. Então, na hora que cai aqui no link, mostra inclusive a foto dela de quem compartilhou com você, tá? E o nome dela e tudo mais. Então, isso tudo é personalizado, é customizado. Então, quando você cai em alguma página que está lá o nome do teu amigo indicando para você, tem muito mais poder, certo? É o tal do boca a boca. Isso é poderosíssimo. Tanto que, nas estatísticas, esse é um que tem umas estatísticas mais fortes. Assim, tá? E o welcome personalizado, que também está ali passo a passo, que é a mesma história. O Ivan enviou para o Austin $10 em crédito do Postmates. Ah, então, o cara cai aqui, já cai numa telinha que fala, o Ivan que te mandou, cara, olha que legal. Aperta aqui, pô, o cara me mandou, deixa eu usar porque ele vai me perguntar depois se eu usei ou não, se eu vi ou não. Ah, então, deixa eu entrar e dar uma olhada no que se trata, que na hora que ele me cobrar sobre isso, eu vou ter alguma coisa para falar para ele. Tá? Então, aqui eu vou falar do State of Mobile. Vocês querem levantar um pouquinho? Vamos ficar em pé, todo mundo. Esticar um pouquinho. Querem? Todo mundo meio... faz um tempinho já que a gente está... Beleza. Quem quiser esticar um pouquinho, dá uma parada. Isso. Pronto. Aê. Relaxa todo mundo. Boa. Cansado na cadeira. Essa cadeira é muito confortável, mas ficar virando do lado do outro na cadeira, tá, o pai é meio... Eu gosto de ir no meio, assim, tal, devendo dar uma esticada, levantar. Beleza? Vamos seguir? Esses números aqui, eu acho que a maioria de vocês conhecem, tá? E eu vou estar meio que... talvez chovendo no molhado, tá? Gostou, Rodrigo? É, cool. App Store está saturada. Cara, em 2009... tinha mais ou menos, sei lá, chuta ali uns 3 mil apps por mês entrando na App Store. Em 2015, já estamos aqui em 50 mil. Em 2016, eu não tenho a estatística correta, mas olha como é que esse daqui tá crescendo, cara. Isso vai vir aqui em cima, sei lá, 70 mil. Tá? Então você está colocando o teu app lá e tem mais 70 mil caras colocando app ao mesmo tempo, no mesmo mês. Como é que você vai brigar com esse cara? Ah, como é que você vai brigar com o cara que tem mais dinheiro do que você? Ah, inteligência na hora de você usar as ferramentas que você pode ter gratuitas, tá? E melhor forma de exibir seu conteúdo para os caras. Porque tem isso daqui. Em 2009, um aplicativo tinha uma vida de 2 anos e alguma coisa. Hoje, ano passado, o aplicativo tinha aqui, ó, o quê? 3 meses? 3 meses o cara mata o aplicativo dele.
Por isso que está cheio de zumbi na App Store. Tem aquele monte de aplicativo lá que o cara nunca mais mexeu, ele colocou, não foi para frente, não virou nada, o cara matou. Por que que não foi para frente? Porque não tinha usuário. Tá? O cara não tinha usuário, o cara não... Sei lá, não conseguia ser descoberto, não tinha dinheiro para marketing. Ah, o aplicativo está lá, às vezes é um puta no aplicativo legal, e o cara, putz, ninguém está vendo. Quantos aqui já foram para o top da App Store? Tá? Aquela listinha lá em cima de top. Dá uma olhada, cara. É simples, olha, aqui está o top do top de desenvolvedores. Aqui estão os melhores desenvolvedores. Ah, porque quem procura informação, quem procura conferências e comunidades são os melhores. Ah, e o aplicativo de vocês não está lá o tempo todo. E você não pode pagar para colocar ele lá. Não tem dinheiro que coloque ele lá. Ok. Não, dinheiro não, mas uma boa amizade, né? Talvez te leve para algum lugar. Então eu vou falar como instalar o SDK mais rápido do que você faz um café. Tá? Então, cafezinho aquele torradinho, bonitinho, tá? Numa prensa francesa. Negócio caprichadinho, não é na meia não, joga água fervendo lá e seja lá o que Deus quiser. Né? Uma coisa mais bonitinha, mais gourmet. Tá? Então vamos rapidinho aqui passar para vocês. Ah, no nosso caso, você começa fazendo um sign-up, cria seu primeiro deep link, integra o SDK, DevBranch.io. Aqui você tem todas as informações que você precisa para integrar. E por que que eu falo que é tão rápido? Porque nós temos muitas features prontas. Então você pega o snippet lá, Stack Overflow Style, tá? Ctrl-C, Ctrl-V, coloca a sua key e está pronto o básico. Depois você vai fazendo o custom em cima daquilo. Beleza? Quem é que nunca? Ok. Cara, 180K é o nosso footstep. Tá? Você pode instalar com CocoaPods, Cartas, Manoly. Nós somos um grande parceiro do Fabric. Então, se você está usando o Fabric já, vai lá, olha, está lá Deep Linking, aperta o botão, já está tudo funcionando. Tá, a gente está dentro do Fabric, somos um parceiro do Twitter. Tá? Novamente, tudo está em DevBranch.io. Eu já usei CocoaPods, funciona muito bem. Eu usei o Cartas, funciona muito bem. Nunca tentei um manual, estou a fim de brincar agora. Tal, mas se tem jeito mais fácil, por que não? Né? Adoro o Fabric, que é apertar um botão e já está pronto. Ah, o Igor também, né? Clique, clique. Tá, tchau. Até a próxima. Código, finalmente. Yay! Ok, primeiro a gente vai falar de algumas configurações. Eu vou falar bem rápido sobre elas, tá? Bom, todo SDK, certo? Você precisa de uma key. Você vai lá no nosso dashboard, você pega aqui. Nós temos uma key de teste, uma key live. Tá? Claro. No info playlist teu, eu coloquei live aqui, teste aqui. Desculpem, tá? Eu estava capturando a tela e fiz essa besteira. Mas o que você tem que abrir? Você tem que abrir a branch key, que é um dictionary, e aí você abre aqui o live, ou abre o teste e coloca a sua key aqui na frente. Básico assim. Ok? Aí você entra novamente na dashboard e você vai ativar que você tem o iOS, você vai colocar Universal Links. Lembre-se, depois do 9.2, sempre ative Universal Links. Tá? Aqui em cima você vai colocar o nome que você quer chamar. Você sabe que isso daqui é único para cada aplicativo, correto? É o URI. Aqui nós temos um search. Ainda não estava o Cocoa Heads Conference. O aplicativo foi para o ar ontem à tarde, né? Então, esse daqui eu capturei antes. Até pensei em parar e capturar de novo, mas acabei esquecendo. Então aqui você faz o search direto na App Store e já vincula seu aplicativo. Tá? Depois você vai para o URI Scheme. Tá? Você abre o URI Types aqui e você coloca o Scheme aqui. Novamente um furo meu, eu coloquei um nome aqui e outro nome aqui na frente. Me desculpem. Tá? Foi em dias separados, então, por causa disso. E aqui um pouco de código. Então, app delegate, eu capturei ele todo, capturei muito texto aqui, muito código até. Thales ficou bravo comigo.
Desculpa aí, Thales. Então, você vai importar branch. E aqui dentro, você vai fazer uma instância, instanciar, e você abre uma sessão. Tá? Simples assim. E os parâmetros, aqui eu coloquei um print, só para mim ter o feedback do que está entrando no JSON dos parâmetros. Os parâmetros é o que você configurou dentro do seu Deep Linking. Tá? Então, dentro do seu Deep Linking, você pode configurar o que você quiser lá dentro. Quais tipos de key você quiser lá dentro controlar. Tá? Então, você pode ter uma key. Na hora que você abre o Deep Linking, você pode, inclusive, colocar o tipo de campanha que você está fazendo. Tá? Aqui já é um mais customizado. Ok? Então, você vai ter aqui os parâmetros, onde ele vai pegar, aqui, no caso, era o parâmetro PictureID. Tá? E ele vai imprimir a PictureID. Né? Então, o que você vai fazer aqui? Você só vai ler a view abrindo essa picture, a view que você quer que abra de acordo com a sua key ali em cima do parâmetro. Okay? Ali você pode colocar o ID do produto, pode colocar várias outras coisas. Tá? Incoming links. Tá? Nós temos esses dois métodos aqui, que é realmente Ctrl-C, Ctrl-V, tá? E eles vão pegar e gerenciar essas URLs que estão entrando para você. E aqui embaixo, Universal Links. Lembre sempre de ativar Universal Links, tá, cara? Não deixe de ativar ele. Já me deram um alô ali, que o meu tempo está esgotando. Eu vou passar um pouco mais rápido. Mas eu vou estar por aqui hoje. É, tem pouco tempo, né? E vou estar aqui amanhã o dia inteiro. Então, se vocês quiserem conversar um pouco mais a respeito, a gente senta aí. E eu mostro mais códigos e como tudo mais funciona para vocês. Mas dentro do dev.branch.io tem tudo isso lá. Tá? Push notifications. Você pode fazer push notifications com Deep Link. É muito interessante. Tá? Que é mais ou menos isso daqui. E eu vou passar rapidinho. Toda vez que você cria uma conta, você cria... Ele cria para você esse padrão de subdomínio, tá? Nome do seu app, app.link. Você pode alterar isso uma vez. Então, ele abre o primeiro para você com randômico, aí você pode alterar uma vez. E depois você pode, inclusive, customizar para algo específico para você, tipo go.chconf.com.br, whatever. Você pode fazer o que você quiser, tá? Aconselhamos a não fazer muito isso, porque os links antigos vão ser perdidos. Então, é bom pensar antes de alterar isso e já alterar no começo, para não perder os outros links. Tá? Smart Banner. Quando eu falo para vocês Smart Banner lá atrás, é isso daqui que você tem que colocar esse JavaScript bonitinho lá no, na sua página web, com a sua key. Tá? Eu estou indo rápido porque o meu tempo já esgotou. Eu estou passando um pouco do limite. Tá? E esse exemplo vai levar o cara diretamente para uma figura, tá? Com ID 12345, após instalar e abrir o app, por meio de um Smart Banner. É legal isso, porque você pode dinamicamente fazer isso. Então, se o cara está na web olhando uma imagem 12345, e ele, de repente, navegou para 1234, tá? O Smart Banner, de modo dinâmico, ele vai alterar para o outro ID. Então, na hora que o cara entrar, ele vai sempre estar dentro do mesmo contexto que ele clicou no banner. Tá? Ele não vai se perder. E, novamente, eu digo contexto, contextualizar é a palavra-chave para você ganhar usuários. E dentro disso, nós temos os eventos tracking. Event tracking, nós temos alguns definidos, que a gente sabe que todo mundo usa. Tá? Então, começou o checkout, mas não terminou. Tá? Por que que ele não terminou? Tá? Comprou o item. Tá? Ele iniciou a fazer um share, mas não completou. Ou ele completou o share. Né? E isso você pode colocar muitas coisas também customizadas aqui dentro. Então você pode criar suas próprias keys para você controlar o que você quiser dentro dos Deep Link. É free. Tudo que eu falei até agora é totalmente gratuito. Nós também temos algumas features premium. Tá? As features premium começaram no meio desse ano, então a gente trabalhou um ano e meio com tudo gratuito. Agora a gente começou a colocar alguns produtos pagos,
Tá? Tudo que eu mostrei até agora é gratuito, mas nós temos algumas coisas pagas. Quer dizer, com gratuito você já tem esse volume. Tá? Com pago você vai ter um volume muito maior de retenção e tudo mais. Tá? Esse sou eu, quem quiser entrar em contato comigo. No meu About Me tem todas as minhas informações, telefone e tudo mais. Só não tenho endereço na minha casa, tá? Mas está aqui minhas mídias sociais, tudo mais. Jeito de entrar em contato comigo é facinho por aqui. Tá? E espero ter ajudado vocês e que vocês comecem a usar Deep Linking no projeto de vocês. Obrigado.